Boas-vindas a Almazra. É hora de explorar, pegar inteligência e saquear para acessar novas missões. Vai ser perigoso, então cuidado. Marcando um contrato de refém. Tô vendo um forte inimigo. Marcando um contrato de refém. Ultra 1, você está se aproximando do alvo agora. Ache e assegure o refém. Qualquer outra pessoa é considerada inimiga. Ultra 1, o refém tem explosivos com ele. Desarma antes que exploda. Soldado, muito obrigado. Ultra 1, explosivos desarmados. Vai para a extração com o refém.
Ultra 1, helicóptero de extração a caminho. Leva o refém para a ZA designada. Extração voltando para a base com o refém. Pagamento sendo processado. Achei coisa boa aqui. Ultra 1, a atividade está aumentando na sua área. Se prepara. Combatente aprimorado aqui. Merda!
Ultra 1, a atividade aumentou na área. Atenção total. Tem um rover tático aqui. Vendo um aqui. Alerta vermelho. Vai com cuidado.
fiz. Tô. Preciso matar uma carrada de inimigo aqui. A atividade está aumentando aí por perto. Fica de olho. Tô indo!
chegando pra extração. Estamos a 2 km. Outra 1, Dino 4 aqui. Tô chegando na ZA. Assegura a área. Outra 1, Dino 4 no aguardo. Vem pro ponto de extração agora. Estão espalhando radiação. Vai para um ponto de extração.